Eu não tinha visto. Deixava. Tá bom, tá bom, tá bom. Vai puxando mais agora. Mais. Mais. Tá bom, agora vai com o barco mais para ali. Agora com o barco mais para ali. Agora, a favor das ondas, faz sempre esta trepidação. Caça lá, Manel. Sal. Serve. Tá bom? Caça um pouquinho mais. Posso? Sim. Nossa raiz, tá? Íamos se calhar conversar um pouco com como é que surge o projeto e qual é a sua finalidade. Então, pronto, o nosso projeto Tejo com Vida, o objetivo é manter a tradição, de forma com que as pessoas não se esqueçam daquilo que foi, por vezes, a origem delas e das terras aqui à volta do Rio Tejo. E o nosso objetivo, a nossa ideia foi, através de coisas antigas, neste caso os bares tradicionais, criar algo de novo. Foi ao fim e ao cabo tirar, falamos tanto em crise, o nosso objetivo foi tirar o S da crise e criar algo de diferente, aproveitando aquilo que já existia. E este projeto tem algum cariz económico? Vocês estão preocupados com a viabilidade económica do projeto? Nós estamos preocupados porque nós não fazemos vida disto. Nós somos ambos professores do ensino público e a Tejo com Vida é para nós uma forma também de escape da nossa azáfama do dia-a-dia. A Tejo com Vida serve para partilhar experiências e emoções e é isso que nós fizemos. Aquilo que nós conseguimos angariar é mesmo para salvaguardar o nosso património, a nossa identidade, a nossa cultura. Não fazemos nem pensamos enriquecer à custa deste projeto. É mesmo o nosso principal objetivo, manter a nossa identidade. Como é que então surge agora, um pouco antecipando, como é que surge o nome de Tejo com Vida? Pronto, nós já há muitos anos que temos barcos tradicionais e nós fazíamos passeios com amigos, ou seja, sempre demos vida ao Tejo. E depois surgiu a ideia de criar algo mais a sério, onde o objetivo era dar vida ao Tejo e convidar pessoas para o Tejo, porque nós achávamos que o Tejo estava a ficar um pouco despovoado e então juntámos as duas palavras, ou juntámos as duas expressões e criámos Tejo com Vida, tudo pegado de convidar pessoas para o Tejo e de dar cada vez mais vida ao Tejo, porque o nosso principal objetivo é fazer com que as pessoas conheçam ainda melhor o Tejo, como nos foi dado a nós conhecer. Falemos agora um pouco da atividade que a Tejo com Vida tem. Quais são os tipos de serviços, podemos assim chamar, não é? Bom, a Tejo com Vida é uma parceria entre duas embarcações, entre o Gavião dos Mares e a Salvar-me. São duas embarcações que fazem passeios turísticos. A Salvar-me faz passeios a partir do sul, do Cais da Moita, e o Gavião dos Mares faz passeios a partir da Doca de Alcântara, em Lisboa. Uhum. Fazemos rotas de 2 horas, onde o pastel de bacalhau e o vinho abafado está sempre a bom. Nas rotas a norte, o passeio, o itinerário, saímos da Doca de Alcântara, vamos até ao Cais das Colunas, vamos à Ponte 25 de Abril e regressamos. 2 horas é o suficiente e basta para conhecer a margem norte. Na margem sul, saímos do Cais de Velha, do Cais de Pedra da Moita, vamos até a Ilha do Rato, que é o paraíso aqui da nossa margem,
é esse também, o pastelzinho de bacalhau, o vinho abafado sempre a bordo. Na Moita temos ainda outra valência, que vamos por terra adentro, como diziam os fregateiros, vamos explicar os pontos de interesse locais da Moita, o monumento à Senhora da Boa Viagem e a parte velha da Moita. São esses os passeios que nós fazemos, essas as nossas valências. A nível de clientes, é mais cliente nacional ou mais estrangeiro? Nós trabalhamos muito com clientes estrangeiros na margem norte, através das redes sociais e através do TripAdvisor, do Get e Orgai. Mas também na margem sul, trabalhamos essencialmente com aquele turista que quer, com o português que é entendido e conhece a sua história e vem para conhecer a fundo as nossas embarcações. Íamos então agora falar de projetos futuros. Que ideias é que têm para o projeto Convida? Tejo Convida? Bem, pronto, Tejo Convida, o nosso principal objetivo é passar o legado àqueles mais novos. A nossa ideia é passar a tradição, ou seja, a manutenção, fazer workshops, mostrar às pessoas, quem esteja interessado, como se pintam os barcos, os motivos pelos quais eles são pintados e quais os motivos que são pintados. O nosso objetivo é também fazer com que as pessoas percebam como se navega à vela dentro de uma embarcação tradicional, porque é diferente dos veleiros e de outro tipo de embarcações. O nosso objetivo é ir às escolas, mostrar aos miúdos e tentar fazer com que eles percebam que aqui nesta zona, na margem sul, ou seja, em todas as localidades junto dos rios, era assim que os mais pequenos brincavam, com barquinhos feitos por eles, que depois serviam de exemplo para poderem um dia mais tarde ajudarem as localidades e as suas terras a poderem desenvolvê-las. E o nosso objetivo de Tejo Convida é fazer workshops de forma a que as pessoas conheçam melhor as tradições, conheçam as pinturas e como se fazem essas pinturas e porque é que elas eram feitas, e a forma também de manter uma embarcação tradicional. Agora, o nosso objetivo também é não deixar acabar, por exemplo, ou deixar que se perca a forma de fazer as velas tradicionais, com aquele pano cru, com aqueles pormenores de ser feito tudo à mão, aqueles nós que só aquela malta mais velha sabia dar, e que estão-nos a passar e que nós queremos também passar aos outros mais novos. O principal objetivo, ao fim e ao cabo, Tejo Convida é dar vida ao Tejo, manter a tradição e passar a outras gerações vindouras a forma e a maneira de preservar uma embarcação típica que fizeram parte da história do nosso país. É assim. Muito obrigado.